Então, um caminho de mesa, meninas, que eu tô bordando. Isso aqui é um dos cantos. Eu fiz essas florzinhas bem minúsculas, que eu acho que vai ficar legal. Depois eu faço a limpeza e mostro para vocês como que ficou. Estou trabalhando com uma linha de viscose, então ela tem que ser bem... Você tem que bordar bem devagar com ela. E eu que sou acostumado a bordar rápido, é um sério problema para mim.
Eu vou mudar de linha, tá? Já volto. Bom, meninas, troquei a linha, porque eu quero fazer os galhinhos de um azul bem clarinho. Trabalhando com um tecido grande, e é um saco porque ele rola, ele vai embolando. Sempre arrematando, tá, meninas? Porque se vocês não arrematarem, corre o risco de qualquer fiapo ou qualquer meadozinha que sair, o bordado desmanchar. Acabou minha linha, já volto. Voltando aqui, meninas, tinha acabado minha linha da bobina.
ficou legal e refazer. Só um minuto, meninas, que eu vou dar um pause, vou fazer a limpeza e mudar de linha novamente. Coloquei a linha. Deu um pausa, meninas, que eu tive que mudar o bastidor, porque eu terminei esse festone aqui, pra mostrar pra vocês. Como que ficou esse canto? Olha só, meninas, esse é o resultado depois de pronto, tá? Ó, é os cantos que eu tô fazendo. Tá? Tô fazendo com uma linha de viscose. Ó, tá? Depois de pronto, eu vou mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like e até a próxima, meus anjos.